Oh, hit her. Foi mal, escreve. Foi sem querer. Aí você não começou, não parou de me atacar. Perdi ponto de karma, de graça. Ele tava ali, mano. Ele não fez um barulho, velho. Mas quer saber? Tem cara aqui. Ele tá aqui. Foi? PMC, mano. Up it. Xiao Bei chinês. Maldito. Tem mais alguém arrastando o pé aqui, mano. Escreve? Cara, escreve. Vem aí. Tô lá dentro. Peguei um ali. Mas acho que era normal. Na cordilheira ali. Passou um cara correndo lá dentro. À esquerda, indo pro fundo. Beleza. Parecia ser player. Beleza. Eu acho que é, mano. Ele tá indo pros fundos. É player sim. Granada maneira essa da N aqui. Tá granada, mano. Tá granada, mano. O que foi isso? O play, mano. Essa granada é tu que tá jogando? Fui eu, toquei nele, matei. Matou? Matei. Ah, eu entendi que ele tava vindo pra cá pro final do. Da mureta azul. Tá fazendo a missão de matar os play de. Opa, azul. Eu acho que é o boss, hein? É ele. Opa,
Eles me atiraram e correram. Completei a missão. Então, meninas, na live de hoje a gente vai ensinar vocês a como completar a missão do boss da Customs. Entra na Customs, bota uma arma na mão, acerta o inimigo. Ele pulou o muro ali. Não tá ali. Tomou. Explodiu aqui. O cara tava de capacete e colete, mano. Pegou não, mano. A pistola não deu tempo, não. Acho que ele era ruim. E a minha mozinha era mais afiada. Tá junto. Tá bem aqui. Tomou um susto, né? Tomou esse cara aqui. Vai matar esses esquebos logo que eu já faço a missão. Desceu. Tá cagando aí, velho? Foi mal.